momento ela foi desencantada por uma paraibana. E eu vou cantar agora para poder registrar assim, de outra forma. Mas essa canção assim, eu faço uma cantada nesse sentido, assim, porque esse tempo todinho eu pelejei para cantar. Várias vezes que eu fazia discos, toda vez eu botava na relação dos discos para censura. E nunca era liberado. Geralmente foi e eu não consegui gravar. Agora eu vou conseguir gravar. So, Kamera würde ich festhalten, damit das hier runterfällt. So. Ja.